com aquele doutor bruxo se fosse você. Ele é perigoso, confie. Identifique-se.
Eu devo estar imaginando coisas. Pressione a área. O pezzo di caure. Hã? Quero todo mundo vasculhando a área. Tem algo errado. Pode ser uma emboscada. Vasculhem a área toda! Encontrem quem fez isso! Comecem a procurar! Quem fez isso deve estar por perto! Certo! Continuem procurando! Ele não está mais aqui! Thank you.
Jones.